Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Primeiramente quero saber como é que tá vocês aí, tudo bem meu povo? Aqui com nós tá tudo maravilhoso, graças a Deus. Aqui para mais um vídeo pro canal, o vídeo de hoje pessoal, quero mostrar ali do Reginaldo aqui, né? O sítio, a chuva deu umas paradas, né? E ele tá indo carregar água do açude para molhar as plantas, porque chuva foi embora por um tempo. Não sei se vai voltar mais ou se vai já dar uma parada de vez, né? Mas aqui tá assim, né? Bem, começou a ficar bem seco. E ele tá aí fazendo água nas plantas, né? A lida dele aqui na roça, como não tem como a gente puxar água lá do açude para trazer para cá, porque a bomba a gente tem, né? Uma bomba sapo que eles falam. Só que para trazer a água de lá para cá, levar os fios para puxar água, é muito longe, né? Aí, por enquanto, ele não vai fazer isso, não. Aí, futuramente, né? Tá um calor terrível. Futuramente, quem sabe, né? Ele não faz isso. Para ficar melhor, né? Porque você já pensou? Tem que ir todo dia lá, pegar a água lá, trazer nos baldes, para jogar nas plantas. Não é fácil, não, né, pessoal? Mas, como o Reginaldo é forte, né? É um senhorzinho já de 62 anos, mas ele é forte. Então ele faz isso como um jovem de 18 anos, viu? Ele é bem forte, viu? Eu, no caso, eu não teria tanta força assim. Minha força seria muito pouco, não conseguia não. Mas ele é bem forte, ele carrega água nos baldes e vem aguar nas plantas. E é assim, olha o açude lá onde que é, ó. A distância lá do açude aqui para nós, onde nós está. É bem longe, mas ele faz isso. Ele é bem forte. E eu quero mostrar, pessoal, eu quero mostrar aí para vocês o que ele fez, né? O que ele já aguou, né? O que ele tá fazendo aqui hoje. É a lida dele aqui, né? Eu, minha lida aqui, eu não faço isso não. Minha lida é só lavar a louça, né? Ele que faz o café, faz a tapioca. Nós tomamos café da manhã, eu lavo a minha louça, faço o meu almoço, lavo a louça, dou uma limpada na casa. E é só isso que eu faço aqui, viu? Esse serviço pesado aqui é tudo por conta dele. Ele que é o forte para fazer isso. E olha aí, ó. Pé de pitomba já tá acabando as pitombas, ó. Vocês veem aí, ó. Já tá quase acabando. Ontem ele deu uma varrida aqui nas pitombas, ó. Tá vendo aí? Mas já tem de novo. Ele tirou umas carriolas de pitomba. E é assim. É bonito o pé de pitomba, mas faz um estrago de sujeira que Deus me livre. Olha aqui, ó, cabeludo ali no sol, ó. Parece que tá com febre. Um sol quente desse e ele fica no sol. E tá acabando tudo, né? As pinhas também, ó. As pinhas já tá acabando. Já não tá tendo muito, né? E é isso aí, pessoal. Nós tá aqui no sítio ainda, aqui na Paraíba. Não sei por quanto tempo nós vai ficar aqui, né? Só Deus sabe. E eu tô vindo pra cá pra sair do sol, pra conversar com vocês. E nesse vídeo, pessoal, quero conversar também com vocês a respeito assim, né? É chato o que eu vou falar, né? Mas vocês me perdoam, pessoal. Me perdoa aí, já peço pra vocês. Mas é o seguinte, é que tem amigos aí que tá vindo, né? Alguns, né? Todos. Mas alguns estão vindo no meu vídeo e eu acho que não tá nem... Acho que não tá vendo de jeito nenhum, né? Acho que só clica lá. E acho que nem o joinha não dá, porque o joinha também não tá ficando. Mais ou menos umas duas, três pessoas tá fazendo isso. E eu sei quem que é. Não vou falar quem é porque fica chato, né? Mas faz isso não, povo. Porque eu não faço isso com vocês. Eu assisto o vídeo de vocês tudinho. Eu deixo, né? Rodar o vídeo, as propagandas. Por isso que eu demoro em ir nos amigos. Porque eu faço isso. E Deus é testemunha. Se vocês não tá vendo, mas Deus tá vendo. Igual vocês que tá vindo aí, Deus tá vendo. Vocês também não tá vendo meus vídeos, viu? E nós não pode fazer isso. Porque quem cuida de nós, quem vê tudo é Deus. Eu sei que eu faço aqui, vocês não estão vendo, mas a minha consciência está em paz. Pessoas vêm, vamos supor que eu vou falar assim para vocês, eu estou falando de rapadura. Rapadura. A pessoa entende que eu estou falando de planta. Como que se eu falei foi de rapadura e a pessoa fala, ai que planta linda. Sendo que ela tinha que falar para mim que rapadura saborosa, gostosa, deliciosa, né? Não, a pessoa fala assim. Aí eu fico chateada nesse ponto, porque eu falo, a pessoa não viu meu vídeo. Por que que a pessoa não viu meu vídeo? Porque simplesmente eu estou falando de rapadura, não é de planta. Aí eu entendo que a pessoa não viu.
Como que a pessoa viu? Né? Como é, ou senão a pessoa tá achando que tá no outro vídeo? Não é possível, eu não faço, não falo nem de rapadura nos vídeos. Ah, não sei o que eu falei, o coco de rapadura, mas não foi nesse vídeo não, viu, pessoal? É em outros vídeos, as pessoas, eu tô falando de uma coisa, a pessoa vem e deixa simplesmente uma, duas frases. É, essa planta tá bonita, pronto. A pessoa não comenta se eu falei outra coisa ou não. Isso é chato, né, pessoal? Jamais eu vou fazer com vocês. Por isso que às vezes eu vou no vídeo de vocês e faço um jornal. Eu não deixo, eu sei que também é chato, né? Você deixar uma, como que fala? É, um comentário muito longo. Mas é que eu gosto, eu sei que eu tô vendo a pessoa mostrando o que ela tá mostrando lá e eu gosto de comentar. Entendeu? E Deus sabe que eu tô vendo. Que nem eu falo assim, às vezes eu falo, ah, Senhor, não importa que a pessoa não venha, que não venha nos meus vídeos. Só que tu tá vendo que eu tô indo da pessoa e tô fazendo tudo certo, tudo correto, né? Então, pessoal, faz isso pra mim, né? Faz tudo correto. Se que nem fala muitas pessoas, porque eu não gosto. Tem pessoas que falam, deixa rodando lá e vai fazendo. Eu não, eu gosto de ver. Pra mim saber o que, que a pessoa tá falando, pra mim comentar, né? Sobre o que ela tá falando, explicando e mostrando. Tá bom, pessoal? Desculpa aí de eu fazer esse comentário aí. Mas eu tenho que fazer. Por quê? Porque eu tô sentindo que a pessoa tá fazendo isso. Tá bom? E nem amiga de agora não, amiga de muito longo tempo, ó. Tá? E isso é muito ruim pra nós, né? Do jeito que faz comigo, faz com você também. E é isso aí. Eu vou pedir pro Reginaldo despedir aqui comigo, né? Porque o vídeo já ficou muito grande, né? Cadê você, velho? Vamos despedir aqui. Vamos despedir aqui do pessoal. E é isso, viu, pessoal? Eu fiquei chateadinha com isso, mas tá bom. Mas eu espero que a pessoa se corrija, né, Reginaldo? Sim, é isso aí, pessoal. Tem que ser tudo correto, que fica mais legal, viu? Pra todo mundo. Porque se deixar pela metade, nem o joinha segura, né, gente? Não segura. Aí fica ruim pra quem tá assistindo e pra quem é o dono do canal, né? Sim. Que nem a fofinha, né? Então, prejudica a gente, né? Espero que vocês não fiquem tristes, né? Magoada com não, vai ficar, aquela, não. O comentário dela, né? Mas é a verdade, né, gente? E a verdade tem que ser dita, que ela é a que traz o certo pra todos nós, não? É isso aí, meu povão. Então nós ficamos por aqui. Um abraço para todos vocês aí. Que Deus abençoe a todos vocês. Que não torne a repetir, não fique triste. Que esse comentário que ela falou, né? Que é o certo é isso mesmo, tá bom? Então nós ficamos por aqui. Um abraço, Reginaldo, da Dona Iraci, para todos vocês aí. Tchau, tchau e fui! É isso aí, pessoal. Beijinho no coração de todos vocês. Amamos vocês. Sim. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Tchau, tchau.